بسم الله الرحمن الرحيم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يريد الله به خيرا يفقه في الدين. وقال عليه الصلاة والسلام: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له، أو كما قال عليه الصلاة والسلام. Prezados irmãos, vamos hoje, nesta lição, ou na lição de hoje, abordar um assunto que Allah subhanahu wa ta'ala menciona a sua importância, mesmo antes de reconhecer a Ele. Allah subhanahu wa ta'ala diz: antes de vocês virem até mim, vão à busca disto que nós vamos ter aqui que abordar, que é a importância do conhecimento sharia, importância do conhecimento religioso. Allah subhanahu wa ta'ala diz: fa'alam annahu la ilaha illallah. Para nós podermos ter a convicção, sabermos que Allah subhanahu wa ta'ala é um só, Allah subhanahu wa ta'ala ordena-nos a busca deste saber, a busca deste conhecimento, a busca, não é, daquilo que vai nos manter firme no nosso din. Hoje, em particular, vamos trocando mensagens do WhatsApp, onde as pessoas reencaminham, certo vídeo, onde que um indivíduo abandonou o Islã. Então, isto é motivo de grande barulho. É verdade que é o momento que nós temos de sentir por esta situação. Primeiro, nós não estamos a fazer competição quem desiste mais, quem abraça mais outra religião. Não estamos nisto. Segundo, وَمَنْ لَمْ يَجْعَلِ اللَّهُ لَهُ نُورًا فَمَا لَهُ مِنْ نُورًا. A quem Allah apaga a luz, ninguém poderá lhe guiar. Não terá nenhuma outra luz. مَنْ يُضْلِلِ اللَّهُ فَلَا هَادِيَ لَهُ. Quem Allah desviar, ninguém mais poderá lhe guiar. Portanto, Allah deu-nos livre arbítrio, de podermos escolher os caminhos que nós quisermos. Vamos abordar de forma indireta na aula passada. Portanto, Allah deu-nos esta escolha, esta opção. Allah diz: nós temos as balizas, como nós mencionamos na aula passada. Portanto, há vezes em que certas dúvidas surgem em nós. Porquê? Porque nós não temos o conhecimento. Nós não sabemos relacionado aquilo. Em particular, vamos falar do nosso, da base da nossa religião, não é? O Corão está em árabe. Nós não entendemos a língua árabe. E nem sequer se preocupamos em entender o que Allah subhanahu wa ta'ala disse. Nem sequer preocupamos em procurar alguém que tem conhecimento para nos explicar aquilo que nós temos dúvida. Allah subhanahu wa ta'ala menciona no Corão, relacionado a essas situações, Isa alayhi salam é filho de Deus, pode ser adorado. Isa alayhi salam, Allah vai perguntar a Isa no dia de Qiyam: a anta culta linnas ittakhiduni wa ummiya ilahaini min dunillah. Você que disse para as pessoas: façam a mim e a minha mãe, né, de divindade, de Deus, além de Allah. Isa vai responder: subhanak ma yakunu li an aqula. Glorificado sejas, ó Allah, eu não posso falar, né, senão aquilo que é a verdade. Enquanto cultuhu faqad alimta, se eu falei isso, você sabe. Ta'alam ma fi nafsi, wa la a'lam ma fi nafsik. Essa será a resposta. Dizem que Isa é filho de Allah. Allah subhanahu wa ta'ala diz: وقالت اليهود عزير بن الله وقالت النصارى المسيح بن الله. Os judeus também atribuíram filho a Allah. Os cristãos também atribuíram filho a Allah subhanahu wa ta'ala. Allah diz: todos eles são descrentes. Allah não tem filho. Recita a sura de Ikhlas: لم يلد ولم يولد. Allah está a dizer que Allah não gerou nem foi gerado. Allah não tem filho nem é pai de alguém. Nós temos que conhecer o nosso Islam, Tawhid. Temos que perceber, não estamos preocupados com isso, coisa que vai salvar, não é, a nossa fé.
nosso imã, vai nos proteger de fazer este tipo de pecado e este kufr. Portanto, a busca do conhecimento é obrigatório para o homem, assim como para a mulher. Todos nós temos esta obrigação, como o Coran menciona, assim como os ditos profetas, sallallahu alaihi wa sallam. Allah subhanahu wa ta'ala fala no Coran relacionado a virtudes daqueles que sabem e daqueles que não sabem. Allah diz, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamuna. Será que são iguais aqueles que sabem e aqueles que não sabem? Obviamente que não são iguais. Allah diz, innama yakhshallaha min ibadihi al-ulama. Os que verdadeiramente temem Allah subhanahu wa ta'ala são os alimos. Alimos aqui, os que têm conhecimento relacionado a Allah subhanahu wa ta'ala, relacionado ao ser de Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, nós temos, não quer dizer que temos que ser alimos para temermos verdadeiramente Allah, mas podemos entender. Né? O Islã tem vários campos, várias áreas. Tem áreas que nós, pelo menos, temos que dominar, saber, conhecer a Qida. Conhecer a nossa crença, isso é fundamental para todo o muslim. Nós temos que ir à busca deste conhecimento. Como é que você pode alcançar isso? Ir aprender, ir para a madrasa, contratar alguém que possa te ensinar, estar sentado no majlis de ilm para você aprender, é a única coisa que vai, pelo menos, manter você firme na sua religião. Allah subhanahu wa ta'ala diz, fas'alu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun. Perguntem os possuidores de conhecimento. Os possuidores de conhecimento. Aqueles que são dotados de conhecimento, vocês devem perguntar para poder saber se vocês duvidam. Allah fala de elevar a posição daqueles que têm conhecimento. يَرْفَعِ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا مِنْكُمْ وَالَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمَ دَرَجَاتٍ. Allah subhanahu wa ta'ala eleva os graus daqueles que creram dentro de vocês e aqueles que foram dotados de conhecimento. بَلْ هُوَ آيَاتٌ بَيِّنَاتٌ فِي صُدُورِ الَّذِينَ أُوتُوا الْعِلْمِ. Allah, são sinais claros no peito daqueles que foram concedido o conhecimento. O profeta, sallallahu alaihi wa sallam, em vários ahadith, mencionou a importância da busca do conhecimento. O conhecimento religioso, o profeta, sallallahu alaihi wa sallam, disse, مَنْ يُرِدِ اللَّهُ بِهِ خَيْرًا يُفَقِّهُ فِي الدِّينِ. A quem Allah subhanahu wa ta'ala deseja o bem, Allah subhanahu wa ta'ala dá-lhe a profunda compreensão do din. Este Allah desejou-lhe o bem. Allah aqui não disse que dá-lhe dinheiro, dá-lhe casa, dá riqueza. Não. Allah subhanahu wa ta'ala, quando deseja o bem de alguém, Allah dá-lhe a compreensão do din. Você tem que ter compreensão do din para poder praticar. Não é simples compreensão. Você, o mérito está em ter este conhecimento para praticar com conhecimento de causa. Não é simplesmente imitar. A pessoa tem que fazer qiyam, tem que fazer ruku, voltar de ruku e passar de da. A pessoa vai fazer. Mas se não sabe como isso deve ser feito, você vai estar a fazer ginástica, não só lá. Você tem que saber que no ruku você deve ficar tranquilo, recitar os tasbihat, depois voltar, ficar tranquilo, recitar os adhkars, ir para o sajda, ficar tranquilo, recitar os tasbihat. Deve ser feito desta forma. E se você não obedecer isso, teu salah não vale. É com conhecimento que você vai alcançar isso. Nós estamos preocupados em fazer muitos rakats. Quer fazer todos os sunnat, todo, mesmo que seja corrido. Você quer fazer independentemente da perfeição. Nós temos que optar pela perfeição. Ter o conhecimento como as coisas devem ser feitas e fazermos como Allah subhanahu wa ta'ala ordena-nos a fazer. Portanto, quando Allah deseja o bem em alguém, Allah lhe dá profunda compreensão do din para que ele possa fazer as coisas com conhecimento de causa. Sempre que você vai à busca do conhecimento, sempre que você vai à busca do conhecimento, Allah subhanahu wa ta'ala facilita-lhe o caminho para o Jannah. Quando você vai à busca do conhecimento, Allah facilita-lhe o caminho para o Jannah. E o profeta, sallallahu alaihi wa sallam, diz, os anjos estendem as suas asas e o indivíduo passa sobre as asas dos anjos pela satisfação daquilo que ele está à procura, daquilo que ele vai à busca, que é o conhecimento shar'i. E aquele que é sábio, os anjos, as criaturas no céu, na terra, até no mar, fazem doar, pedem perdão
para aquele que é sábio, aquele que vai à busca do conhecimento shar'i. Este hadith está claro, os ulamas mencionam quanto a este aspecto. O profeta sallallahu alaihi wa sallam, com o conhecimento que você tiver e você poder guiar um só indivíduo, uma só pessoa, uma, é melhor do que você ter um camelo vermelho. O camelo vermelho era de muito valor naquele tempo. Quando o profeta sallallahu alaihi wa sallam esteve a aconselhar a Mu'adh bin Jabal, quando ia para o Iêmen, o profeta sallallahu alaihi wa sallam disse para Mu'adh: se Allah guiar uma só pessoa através de ti, é melhor do que o dunia todo. Uma só pessoa. Nós, às vezes, estamos preocupados em quantidades de pessoas, muitas pessoas, números grandes de pessoas. O profeta sallallahu alaihi wa sallam disse: uma só pessoa poderá ser o motivo da tua salvação. Se muitas pessoas, isso é muito bom. Mas este hadith, o profeta menciona o mínimo, uma só pessoa alcançar orientação, portanto, isto é suficiente, não é, para a tua salvação. Portanto, mostra-nos, ou este hadith que nós aqui mencionamos, mostra-nos a importância de nós irmos à busca do conhecimento, não é, que é uma obrigação. Como outro hadith, o profeta sallallahu alaihi wa sallam: talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. A busca do conhecimento é uma obrigação. O profeta sallallahu alaihi wa sallam: aquele indivíduo que sair à busca do conhecimento, este indivíduo está no caminho de Allah até ele regressar. Quando o teu filho sai para a madrasa, está no caminho de Allah, está a ir aprender até voltar a casa. Quando você sai para um majlis, tem dar-se, vou lá fazer salat al-isha e vou sentar na aula, vou lá fazer salat al-maghrib, tem aula lá e eu vou sentar. Esta caminhada, para além daquelas virtudes todas que nós ouvimos, que quando você caminha para o masjid, qual é a recompensa que você ganha, por você ir lá para aprender o conhecimento do Sharia, o profeta sallallahu alaihi wa sallam considera você como se estivesse no caminho de Allah subhanahu wa ta'ala, até você regressar. Outro hadith que foi classificado também por autêntico, por vários classificadores de hadith, vem mencionado no Tabrani, no Mu'jam al-Kabir, e este hadith também foi mencionado no Targhib e Tarhib, foi classificado por Sheikh Albani como hadith autêntico. O profeta sallallahu alaihi wa sallam diz: man gada ila al-masjid la yuridu illa liyata'allama khayran aw liyu'allimahu kana lahu ka ajri mu'tamir tam al-umrah. Aquele indivíduo que sai de manhã ir para o masjid, o propósito dele é aprender o din de Allah subhanahu wa ta'ala. O propósito dele é de ensinar o din de Allah subhanahu wa ta'ala. A recompensa deste indivíduo é como se fosse umrah completo, perfeito, completo umrah. Qual é a recompensa que você ganha? Aqui umrah completo. Você quando vai à busca do conhecimento. E o hadith ainda mais à frente diz a recompensa como se fosse o hajj. Quando você vai à busca do conhecimento. Portanto, são várias virtudes que o profeta sallallahu alaihi wa sallam menciona nos ahadiths, versículos do Coran, que explanam, não é, esta questão. Portanto, o conhecimento é a chave principal em qualquer aspecto da nossa vida. Conhecimento. Nós temos que ter conhecimento, temos que saber como as coisas devem ser feitas, não simplesmente fazer porque eu vi tal fulano a fazer. Nós temos que saber. Isso faz-se desta forma. Você viu alguém a fazer uma coisa diferente antes de imitar. Isso é normal. As pessoas gostam logo de imitar. Procura saber por que se viu alguma coisa diferente para além daquilo que você faz. Será que é assim que eu tenho que também fazer? Há vezes em que ele está a fazer uma certa coisa por um certo motivo que o Sharia deu esta abertura a ele. Então nós simplesmente acabamos imitando. Portanto, nós temos que saber como as coisas devem ser feitas. O Imam Bukhari, no seu livro, Sahih al-Bukhari, é o livro mais autêntico depois do Coran. Ele estipula os capítulos. Primeiro capítulo que ele traz, Badu'ul Wahi ila Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam. Capítulo relacionado ao início da revelação para o profeta sallallahu alaihi wa sallam. Podia ter começado logo com Kitabul Iman, com Kitabul Salat, Kitabul Hajj, qualquer outro, Tahara. Ele trouxe uma sequência sensacional. Capítulo relacionado à revelação para o profeta sallallahu alaihi wa sallam. Segundo capítulo que ele traz, Kitabul Iman. Capítulo relacionado à fé. Depois de termos a revelação,
de Allah, acreditar naquilo que foi revelado. O terceiro podia ser no Kitab Salah, a coisa mais importante para nós. Não. Depois de imã, acreditar aquilo que Allah revelou, logo a primeira coisa que ele menciona, Kitab al-Ilm, capítulo relacionado ao conhecimento. Neste capítulo ele traz Babu al-Ilm qabla al-Amal, capítulo relacionado ao conhecimento, aquisição do conhecimento antes da prática. Antes de você praticar, você tem que ter conhecimento. Você tem que saber como as coisas devem ser feitas. Como o profeta sallallahu alaihi wasallam fez. Se nós formos a seguir esses passos, não iremos cair nas inovações. Não iremos cair nos bid'ah. Não iremos cair em práticas erradas e proibidas. Porque nós temos aqui como nos guiarmos. E o profeta sallallahu alaihi wasallam diz: pessoas que merecem ser invejadas. La hasada illa fitnatain. Duas pessoas merecem ser invejadas. Invejadas num bom sentido. Rajulun atahu Allahu malan fasallatahu ala halakatihi fil haqq. Aquele indivíduo que Allah subhanahu wa ta'ala deu dinheiro, deu bens. O que ele faz? Ele esforça-se em gastar aquilo no caminho certo, na verdade. Não é? Ele gasta, não é, em prol do din, para elevar a palavra de Allah subhanahu wa ta'ala. Este merece ser invejado, porque esta riqueza vai lhe beneficiar. Não é? Irá prevalecer o seu benefício. وَرَجُلٌ آتَاهُ اللَّهُ حِكْمَةِ. E aquele que Allah subhanahu wa ta'ala deu conhecimento. Allah deu sabedoria e ele faz esforço de poder transmitir. O pouco que nós tivermos, temos a responsabilidade, o dever de transmitir. Todos nós temos esta responsabilidade de transmitir. بَلِّغُوا أَنِّي وَلَوْ آيَةً. Temos que transmitir. Mas para isso nós temos que aprender antes. Não é você transmitir sem saber. Não é? O profeta disse para nós transmitir, por mais que tenhamos um só versículo. Mas para termos este versículo, nós temos que aprender. Temos que saber o que Allah subhanahu wa ta'ala diz acerca daquilo. Se nós formos a ver a importância que os sahabas davam no que diz respeito ao conhecimento, temos a passagem de Jabir, onde ele viajou para Egito. O percurso de um mês de viagem. Um mês de viagem. Qual foi o intuito da viagem dele? Era a busca de um hadith. Quando ele chegou lá, procurou por Abdullah bin Unais, que ele ouviu que este era um sahabi que tinha um certo hadith. Ele foi ao encontro deste sahabi e ele adquiriu aquele hadith. Então ele diz: meu objetivo de vinda para aqui já foi alcançado. E imediatamente ele voltou para Medina. Viagem de um mês, sua busca de um só hadith. Ele sabia qual era a virtude, qual era o mérito, não é, que existe quando você vai à busca do conhecimento. Este conhecimento, prezados irmãos, vai nos trazer benefício mesmo após a nossa morte. إِذَا مَاتَ إِبْنُ آدَمَ إِنْ قَطَعَ عَمَلُهُ إِلَّا مِنْ ثَلَاثٍ. Quando o filho de Adam morre, o seu registro de ações, não é, termina, cessa, com exceção de três aspectos. Primeiro, عِلْمٌ يُنْتَفَعُ بِهِ. Aquele conhecimento que outras pessoas beneficiam-se dele. Você ensinou os teus filhos, ensinou a família, ensinou as pessoas no geral, e as pessoas continuam a praticar aquilo. Este conhecimento vai te beneficiar. Ou sadaqatin jariya, ou uma caridade contínua que você fez. Fez um poço, imprimiu o Coran, imprimiu livros para as pessoas aprenderem a ler o Coran, aprenderem aspectos do din. As pessoas estão -se a beneficiar daquilo. Você já morreu. Toda aquela ação cujo benefício é contínuo, a tua recompensa prevalece. Mantém sempre que as pessoas ainda estão ainda a se beneficiar daquela ação. Ou waladin salihin yad'ula, ou aquele filho piedoso que faz doa para o seu pai ou para a sua mãe. Portanto, isto vai continuar a beneficiar, não é, as pessoas, não é, mesmo após a sua morte. Uma vez, Abu Huraira, radiallahu anhu, nesta passagem, para terminar esta nossa aula de hoje, Abu Huraira, radiallahu anhu, foi incumbido pelo profeta, sallallahu alaihi wasallam, para coleta de zakat. Para ir coletar zakat. Então, Abu Huraira coletou o zakat e ele esteve a voltar
para o encontro do profeta sallallahu alaihi wasallam. À noite, apareceu um indivíduo que começou a roubar deste zakat que estava na posse de Abu Huraira. Então Abu Huraira segurou ele, pegou ele, disse: La arfa'annaka ila Rasulillah. Eu vou te levar para o profeta sallallahu alaihi wasallam. Você está a roubar. Quando nós roubamos, qual é a pena no Sharia? Nós sabemos. Não é? Você corta a mão. Roubou, tem que cortar a mão. É verdade que tem uma certa quantidade que esta pena é aplicada. Então, eu vou te levar para o profeta sallallahu alaihi wasallam. Então, ele se escusou, pediu: Não, eu tenho filhos pequenos, tenho família que precisam de mim. Boss, me desculpa, perdoa. Aquelas coisas todas que quando nós prendemos alguém. Então, Abu Huraira radiallahu anhu liberou-lhe, soltou-lhe. Na noite seguinte, ele veio outra vez. Começou a roubar. Abu Huraira pegou-lhe outra vez. Eu vou te levar para o profeta, sallallahu alaihi wasallam. Então, ele se escusou outra vez. Já não venho mais, já tenho necessidade, família. Tudo isso, Abu Huraira, está bem. É a última chance, não é? Agora, quando você voltar a fazer, eu vou te levar para o profeta. Na terceira noite, mesma coisa aconteceu. Não é? Ladrão, não é com a tua palavra que ele muda. Não é? Ele precisa de uma certa pena. Então, ele veio pela terceira vez e Abu Huraira prendeu-lhe e disse: Agora eu vou te levar para o profeta, sallallahu alaihi wasallam. Então, ele viu que não tinha mais alternativa. Não, é? Não tinha alternativa, porque agora vai ser apresentado o profeta. Ele tem, não é? Terá que pagar por aquilo. Então ele disse, não é? Como nós falamos, boss, vamos negociar. Vamos negociar para ele ser solto. Então ele diz: Qual é a tua proposta? Não é? O boss na rua, polícia de trânsito, quando vê que você já está aqui, não é? Em Moçambique. Quando você transgrediu e ele quer passar a multa, você sabe que a multa é muito grande, então você fala, vamos lá negociar. Então, o outro boss diz: Qual é a tua proposta? Vais me dar quanto? A multa é 4 mil. Vais me dar quanto? Então, a Abu Huraira pergunta: Tá bem, o que você quer dizer? Vamos negociar, né? O que você quer dizer? Então, ele diz: Eu vou te ensinar algo, não é? Que Allah vai te beneficiar através disso que eu vou te ensinar. Abu Huraira disse: Para me ensinar? Aprender? Tudo bem, vamos lá. Diz, o que você vai me ensinar? Então, este homem, este indivíduo, diz para ele. O propósito aqui, de eu mencionar esta passagem, é dizer, o conhecimento. Você tendo conhecimento, por vezes nós escapamos de certos males, quando nós temos conhecimento. Abu Huraira, radiallahu anhu, quando se tratou de aprender, ele está bem. Eu quero ouvir. O que você tem como proposta? Então, ele diz, para você me soltar, você me solta, eu vou te ensinar. Ele está bem. Ensina. O que você vai me ensinar? Então, ele diz, Iza awaita ila firashik. Quando você for se deitar, quando você for dormir, faqra ayat al-kursi. Recita o ayat al-kursi. Quando você for dormir, recita Ayatul Kursi, Allah la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, hatta takhtim al-aya, até terminar o aya. Fa innaka lan yazalu alayka min Allah hafiz, wa la yaqrubannaka shaytan hatta tusbih. Se você recitar o Ayatul Kursi, Allah subhanahu wa ta'ala vai te proteger, Allah subhanahu wa ta'ala vai colocar um anjo para te proteger e nenhum shaitan vai te aproximar até amanhecer. Abu Huraira disse, não é? Uma boa coisa que esteve aqui a ensinar. E então ele liberou-me. Está bem, vai lá. Então Abu Huraira vai ao encontro do profeta, sallallahu alaihi wasallam, relatou aquilo que aconteceu. Veio alguém e estava a roubar o zakat, eu prendi, aquele cenário todo. Então, ele mencionou para o profeta, sallallahu alaihi wasallam. Então, o profeta, sallallahu alaihi wasallam, diz para Abu Huraira, radiallahu anhu, Amá innahu qad sadakak, wa huwa kathubun. Ele falou-te a verdade, mas ele é um grande mentiroso. É um grande mentiroso. Ele diz, você sabe quem era aquela pessoa que esteve ao seu encontro pelas três noites consecutivas? Então Abu Huraira radiallahu anhu responde, não, ó profeta de Allah, eu não sei quem é. Então o profeta sallallahu alaihi wasallam disse, aquele era shaitan. Era shaitan.
Portanto, ele é um grande mentiroso, mas desta vez ele falou a verdade. Portanto, com o conhecimento que ele adquiriu aqui, não é? Ele adquiriu o conhecimento. Lembrei-me disso porque alguém ontem perguntou, disse, se Ayatul Kursi foi revelado por Shaitan. Ele disse, Ayatul Kursi foi revelado por Shaitan, mas como é que vai ser revelado por Shaitan? Então ele mencionou esta passagem. Se por acaso era um tema que eu estava para abordar. Portanto, o motivo, né, do Shaitan ter dito isso a Abu Huraira, não é? Porque ele sabia que Ayatul Kursi já havia sido revelado. Não é? Ele já sabia que Ayatul Kursi havia sido revelado. Portanto, ele esteve aqui a dar, a ensinar a Abu Huraira, radiallahu anhu. Então, o conhecimento até poderá preservar a pessoa em momentos de dificuldade. Nós reclamamos, tenho pesadelo, insônia, todas essas coisas. O conhecimento também poderá nos beneficiar. Nós temos conhecimento das coisas. Portanto, aqui até o Shaitan ensinou a Abu Huraira. Um grande mentiroso, falso, mas ele desta vez falou a verdade, como o profeta sallallahu alaihi wasallam diz, innahu qad sadakak wa huwa kadhub. Ele falou a verdade, mas ele é um grande mentiroso. Portanto, de tudo isso, prezados irmãos, volto a enfatizar. Vários ahadiths, vários versículos nós mencionamos relacionados à importância do conhecimento. Vamos fazer esta intenção firme, que eu vou fazer de tudo para constantemente estar a aprender e se tornar um talib al-ilm. Morrer como se fosse um estudante de ilm, do din, não é? Como se fosse um estudante do din, nossa morte poderá ser considerada como um mártir. Nós poderemos ter uma morte como um mártir, porque você está sempre e constante no caminho de Allah subhanahu wa ta'ala, porque você está a aprender. Hoje nós aprendemos 2 surats, já somos grandes qaris. Aprendemos 2 masalah, já somos grandes mufti. E já não queremos ouvir mais nada. Ninguém mais pode nos corrigir, porque o conhecimento absoluto é só aquilo que nós possuímos. Todos nós estamos a aprender a todo momento. Não há nenhum problema eu voltar aqui por um masalah que eu tenha explicado. Venha aprender depois que o correto é desta forma. O dinho não é teu, para você dizer, não, é só assim que se faz. Se estiver errado, está tudo correto, não é? Está certo você voltar e retificar. É assim que nós vamos melhorar, não é não simplesmente achar, eu já aprendi assim e não há mudança. O dinho não é nosso, não sou eu que sou o responsável pelo dinho todo. O dinho de Allah subhanahu wa ta'ala, estamos todos a aprender. E quando você aprende, este conhecimento não te dá o direito de se considerar superior que o outro. Eu sou melhor. Nós falamos aqui na aula passada, melhor somente quem conhece é Allah subhanahu wa ta'ala e aquele que supera quando mais temor tiver no que diz respeito a Allah subhanahu wa ta'ala. Que Allah subhanahu wa ta'ala faça com que todos nós tenhamos esta intenção de ir à busca do conhecimento e colocar este conhecimento na prática, não simplesmente ter o conhecimento, mas sim colocar este conhecimento na prática para que possamos de facto estar mais próximo a Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.